O homem está em casa e ele escuta um barulho de tiro, barulho estranho. O que ele faz? Ele sobe aqui no muro da casa dele e vai espiar o que tem do outro lado na casa do vizinho. Aí ele ficou por um tempo. Pode encher a tela, por favor, Bira? Ele fica ali, ó, no muro, observando. Até que, de repente, ele é atingido por um tiro no rosto. O homem cai em cima da mulher. E ela estava ali gritando para ele, falando, ó, sai, por favor, sai daí, desce daí. E ele achou estranho essa movimentação por conta do barulho dos tiros e resolveu olhar pelo muro. E olha que história, gente. Foi uma tragédia. A polícia foi chamada, foi até o local. O que eles encontraram na casa do vizinho? Um verdadeiro arsenal. Tinha muita arma, tinha muita munição. Veja comigo. Um tiro disparado e uma cena de completo desespero. Bruno Júnior, de 33 anos, participava de uma confraternização com amigos em Pirapó, distrito de Apucarana. Segundo a polícia, ele teria ouvido barulhos na casa ao lado e pensou que o imóvel estava sendo assaltado. Por isso, resolveu subir no muro para checar. Inicialmente não souberam distinguir se tratava-se de bombinhas ou disparo de arma de fogo. Esses estampidos voltaram a acontecer minutos depois, então eles saíram procurando de onde vinha e do que se tratava. Bruno ficou cerca de 1 minuto olhando por cima do muro, até que recebeu o disparo fatal. Um tiro na cabeça. Bruno caiu no chão e morreu antes da chegada do socorro. A polícia foi chamada e invadiu a casa vizinha, mas não encontrou mais ninguém. Eles apreenderam uma calibre 12, uma espingarda calibre 12 que estava na casa, documentada. Mas, como eu disse, o autor já tinha fugido, eu estive no local. Logo em seguida, nós ouvimos as testemunhas ali mesmo, o inquérito foi instaurado. Nós, então, saímos em diligência, localizamos o autor na empresa, que é de propriedade dele, então ele foi preso, trazido aqui para a delegacia de Apucarana, e agora vai responder preso pelo crime de homicídio qualificado. Gente, que história de horror, né? Bom, de acordo com os advogados do suspeito, ele alegou legítima defesa. Ele afirmou que quando viu o Bruno, que estava ali no muro, ele pensou que era uma pessoa que iria invadir o terreno dele, por isso ele acabou atirando. Olha só que situação. Bom, deixa eu chamar o Rodinei aqui, que ele está ao vivo com a gente aqui, trazendo mais informações para nós, sempre rodando aí pela cidade, atualizando tudo que acontece, porque é o seguinte, ô Rodinei,